inacreditável. Ele estava chorando há mais de 20 minutos, desesperadamente. Foi só colocar esse som do útero, que vocês encontram aqui no YouTube mesmo, que no mesmo segundo que começou, ele se calou imediatamente. Ficou assim. Ele tá desse jeitinho, desde a hora que começou o barulho que ele escutava dentro da barriga.